Foi mais ou menos 11 anos atrás que Deus nos levou a uma reunião campal, onde nós conhecemos uma rádio adventista mundial. E claramente Deus falou com nós dois no mesmo momento, nos chamando para um serviço de transmissão, broadcast. Logo depois, nós ligamos para o David Gates através de um amigo em comum e por orações, e David disse que estava orando nas últimas semanas por um engenheiro. Assim, o tempo e Deus nos guiando foi tão claro para nós, e nós vendemos a nossa casa, vendemos muito das nossas propriedades que possuímos e mudamos para a Grenada. E Deus tem nos habilitado para fazer muito trabalho de planejamento e preparação. 5 anos atrás, todos os equipamentos foram providenciados, todas as licenças obtidas. Nós estávamos 24 horas por dia, 7 dias por semana com a rádio. Depois disso, fomos capazes de fazer uma grande parte da construção da nossa sede permanente. Deus fez com que a estação de TV chegasse a Forixon, e Ele também providenciou um doador que nos forneceu muito dos equipamentos. Nesse momento, nós estamos no processo da instalação desses equipamentos, e nós esperamos que em poucos meses esse processo será finalizado e nós teremos a transmissão do programa 24 horas por dia, 7 dias por semana no sul da Granada com essa televisão. Esse primeiro monitor aqui é o nosso playout do computador número 1, e esse aqui é o nosso monitor playout do segundo plano número 2. Eu estou aqui na Grenada para ajudar na rede de transmissão da família Grenada, para que a estação de televisão fique no ar. Eu estou aqui também para ajudar com os sistemas e também para dar uma ajuda na torre, instalar algumas antenas por lá e também um pouquinho na estação de rádio. Os computadores precisam de alguns ajustes. Nós queríamos um lugar que falasse inglês como a língua oficial. Nós queríamos um lugar onde aceitasse homeschool, que é isso que nós fazemos com nossos filhos. E também queríamos um lugar que não requer nenhuma vacinação, porque nós não queríamos fazer isso. Então, nós olhamos a GMI com as organizações do David Gates e nós decidimos que Grenada tinha muitas das coisas que nós queríamos. Primeiramente, nós ganhamos muito mais tempo para passar com Jesus. Temos mais adorações regulares. E nós aprendemos que o nosso principal campo de trabalho é o lar. O primeiro campo missionário é o lar, especialmente se você é uma mãe. Eu preciso ver as necessidades dos meus filhos e fazer disso a minha prioridade. Assim eles podem aprender como avançar. E quando eles ficarem mais velhos, e agora também. Nosso trabalho para Cristo tem que começar com a família, no lar. Não há campo missionário mais importante do que esse. Quando nós chegamos, nossa filha tinha 3 e o nosso filho tinha 6. Seu aniversário de 4 anos foi meses depois que chegamos. Agora eles têm 15, 17 anos. Eu acho que essa experiência que eles tiveram de morar em um país estrangeiro é uma coisa muito rica e amada pelo coração deles. E eles não desejariam algo diferente. Essa é a casa deles. A verdade é que não muitas pessoas viajaram e moraram no Caribe. Não muitas pessoas podem dizer que os seus pais são missionários e que eles trouxeram parte dos equipamentos para a estação de rádio, ou que eles sobreviveram a um furacão. Tem tantas coisas que nós fizemos e que muitas pessoas não fizeram. Bem, ser uma criança missionária não é fácil. Tem várias coisas difíceis, como os pais não estarem sempre por perto, mas ao mesmo tempo você aprende muito, porque você não recebe tudo que você quer na vida, coisas que outras crianças recebem, mas dá para ter uma boa perspectiva que a maioria das pessoas não tem quando crescem. Uma imagem maior do mundo e da realidade de outras pessoas e que te ajuda a apreciar mais o que você tem.
Deus também tem providenciado os equipamentos de rádio que permitem a expansão da nossa rede no sul de Grenada em 9.3 FM e irá cobrir todo o norte de Grenada em 100.3 FM. Aqui é o distribuidor. Passo a passo, peça por peça, Deus continua providenciando e nós realmente acreditamos que logo a construção da nossa sede será finalizada. O Uplink satélite é só uma escavação ou só um buraco no chão onde será instalado nesse ponto. E antes que o ano acabe, nós esperamos estar no ar aqui em Grenada no canal 4, transmitindo para a outra metade desta ilha e mandando sinal via internet. Estamos muito ansiosos. Eu adoro quando recebo uma ligação na estação e um ouvinte diz: "Esse foi um ótimo sermão, todo mundo precisa ouvir esse sermão." Aí sim você vê que o trabalho que você está fazendo está tendo um impacto. A música é divina. Quando eu comecei a escutar a estação de rádio, eu aprendi muito sobre o sábado. Todas as informações que eu queria saber e encontrar sobre o sábado estavam ali. Sim, eu dei uma carona para uma senhora e eu estava escutando o sermão sobre a Grande Mãe. Mas ela era católica e o pastor mencionou Maria, a mãe de Jesus. Aí eu falei para ela: "Nós não adoramos Maria, mas nós apreciamos o que ela fez como Deus a usou para gerar o Messias." Algumas semanas depois eu encontrei e lhe dei uma carona. E ela me disse que eu fiz ela não poder ir mais à igreja. Eu falei: "Por quê?" Aí eu falei: "Não fui eu, mas foi o Espírito Santo que fez." Eu tenho um outro amigo que é médico doutor. Eu acredito que houve um tempo em que ele não acreditava em Deus, mas agora ele está escutando a GFN e também está assistindo a terceiroanjo.com. Ele teve várias respostas e ele está particularmente interessado nas mensagens de saúde, então ele está sempre ligado em todos os programas de saúde da estação. Eu agradeço a Deus pela estação que está 24 horas por dia, os 7 dias na semana, e a minha vida ficou uma vida melhor e eu ando junto de Deus. Um capítulo do livro O Grande Conflito foi lido e eu escutava atentamente e eu percebi que era uma série contínua. Então eu me achava correndo para casa depois do trabalho para dar tempo de ouvir o capítulo diferente que estava sendo lido. No meu carro, na minha casa, sempre deixo ligado o meu rádio na estação, de manhã até à noite, até mesmo quando não estou por perto. Isso me ajuda a ser um cristão melhor na forma que eu possa focar e eu possa escutar boas músicas e bons sermões. Todas as três mensagens angélicas são uma bênção incrível para qualquer um que as escutem. Uma vez que você tem uma mente aberta e uma Bíblia para acompanhar, tudo o que é apresentado vem direto da Palavra de Deus. Realmente Deus tem nos abençoado. Eu tenho visto colegas do trabalho escutando as pessoas nos hospitais. Quando eu vou visitar as pessoas nos hospitais, eu descubro que elas estão escutando. E eu tenho visto vidas sendo transformadas como resultado de termos a nossa própria estação de rádio. Eu peço que façam um esforço para escutar a rádio. Eu garanto a vocês que vocês serão espiritualmente tocados e a sua caminhada com Cristo será fortalecida. Eu era católica durante toda a minha vida, 24 dos 25 anos, e eu sempre estava faminta espiritualmente. E a GFN realmente me ajudou a saciar essa fome. E eu estou muito feliz por ter começado a escutá-los. Muito, muito feliz mesmo. Foi por causa da GFN que nós decidimos nos tornar adventistas, que nós queríamos nos batizar. Ele começou a olhar, eu comecei a escutar, depois começamos a assistir a Terceiro Anjo. Aí decidimos procurar uma igreja adventista do sétimo dia.
E foi assim que tomamos a decisão de nos batizarmos. Deus tem nos ajudado com o fornecimento de muitas coisas que precisamos durante esses anos, mas ainda estamos esperando que Ele nos ajude com algumas outras coisas. Há muitos equipamentos pequenos que nós precisamos, como hard drivers e equipamentos de áudio, pequenas coisas que precisamos que fazem funcionar a nossa estação de TV e a de rádio também. E também estamos esperando que Ele nos ajude com os equipamentos adicionais para a TV. Provavelmente a maior necessidade é de voluntários. Nós precisamos de pessoas com experiências com computadores, experiências em IT, experiências em produção. Nós também precisamos de pessoas com experiências em construção, agricultura, vários tipos de necessidade para fazer essa engrenagem funcionar como uma completa unidade que tem todos os aspectos de um trabalho seguro. Estamos esperando Deus nos fornecer os meios necessários para a construção, para que possamos finalizar a construção da nossa estação de rádio e TV que serão permanentes. Ainda estamos esperando Ele nos ajudar com um pedaço de terra. Assim poderemos ter um lugar para alojar os voluntários e plantar. Assim, quando o voluntário vier aqui, ele não terá que se preocupar onde irá morar, o que irá comer, e se preocupar com as necessidades básicas que todos nós temos. Então, estamos esperando e orando que Deus nos forneça essas coisas. E realmente acreditamos que no momento certo Ele irá. E a GFN vai crescer para sua potência máxima, atingindo a maioria das pessoas de língua inglesa no mundo via satélite.